Temos de escrever este número por extenso. Não vou ler o número em voz alta, porque estaria a dar a resposta. Temos 6, 3, virula, 1 e 5. E queremos escrevê-lo por extenso. O que está à esquerda da vírgula é imediato. Vou escrever o número com cores diferentes. Temos 6, 3. Vou escrever todos os algarismos com cores diferentes. Temos 6, 3. Depois temos a vírgula. E depois temos um 1 e um 5. Um 1 e um 5. Há um método para fazer isto, mas vamos abordar diferentes formas para escrever isto por extenso. Sabemos escrever o que está à esquerda. É imediato. Isto é 63. Vou escrever isso. Isto é 6 dezenas e 3 unidades. 63. Vou escrever apenas 63. E em vez da vírgula, escrevemos I. I. Há agora duas formas de fazer isto. Podemos dizer uma décima e 5, podemos dizer uma décima e 5 centésimas, ou podemos dizer isto é igual a 15 centésimas. Uma décima são 10 centésimas, uma décima e 5 centésimas são 15 centésimas. Pode escrever isto assim: 63 e 15, 15 centésimas. está feito. Podiam perguntar-me, por que não dizemos uma décima e cinco centésimas? Podíamos, mas seria mais difícil para o cérebro de outra pessoa processá-lo desta forma quando dizemos. Podíamos dizer 63... Deixem-me copiar e colar isto. Copiar e colar. Podíamos dizer 63 e depois escrevíamos... E depois escrevíamos uma décima... Uma décima para este algarismo e cinco centésimas. E cinco centésimas. 5 centésimas. Acho que conseguem perceber que esta forma é um pouco. 63 e uma décima e 5 centésimas. É mais difícil de processar pelo cérebro da maioria das pessoas. Se disserem 15 centésimas, as pessoas percebem melhor o que estão a dizer. Esta parte, não quer estar sempre a bater na mesma tecla, mas esta parte é uma décima e aqui temos 5 centésimas, 5 centésimas, 5 sobre 100. Se adicionarmos estes dois, se adicionarmos um décimo e 5 centésimas, Vamos calcular isto. Se adicionarmos 1 um décimo e 5 centésimas, mais 5 centésimas, como calculamos isto? Precisamos de um denominador comum. 100 é divisível por 10 e por 100. Multiplicamos o numerador e o denominador desta parcela por 10. Obtemos 10 em cima e 100 embaixo. 1 um décimo é igual a 10 sobre 100. 10 sobre 100 mais 5 sobre 100 é igual a 15 sobre 100. Esta parte aqui é igual a 15 sobre 100. E é por isso que dizemos 63 e 15 centésimas.